pessoas e personalidades que também utilizam o hexagrama de Salomão como talismã. Você conhece esse homem, Silvio Santos. Verdadeiro nome, Cenoura Bravanel. Silvio Santos é um exemplo para muitos. Silvio tem como seu único talismã a Estrela de Salomão. O rei do rock, Elvis Presley, também só utilizava um talismã e amuleto junto ao seu pescoço, o hexagrama. A rainha do pop, Madonna, cabalista como muitos sabem, não só utiliza o hexagrama junto ao seu pescoço, como também faz apologia ao hexagrama dentro dos seus próprios shows. No Brasil, considerada por muitos a rainha do axé, Cláudia Leite, utiliza uma medalha com hexagrama de Salomão e mandou tatuar junto ao seu pulso o hexagrama de Salomão. Curiosamente, é amiga de Angélica e Luciano Huck, ambos cabalistas. Angélica também possui tatuado junto ao seu pescoço um hexagrama. O humorista americano mais bem pago na atualidade, Ben Stiller, faturou mais de 100 milhões de dólares o ano passado. No Brasil, o humorista mais bem pago da TV é o Ceará do Pânico. O humorista possui um medalhão do hexagrama e também pediu para tatuar no seu próprio corpo. Nos Estados Unidos, a governadora Sarah Palin, considerada por muitos a futura presidente ou vice-presidente dos Estados Unidos. O Papa também utiliza o hexagrama em suas vestimentas sacerdotais, dois na parte de frente, e como se estivesse pedindo proteção, utiliza dois hexagramas na parte de trás. Com certeza também veremos o atual Papa utilizando essas vestimentas em suas cerimônias. No Brasil, o Babalorixá das Estrelas, Pita do Barão, também utiliza o hexagrama. O ator Leonardo Brício, após fazer uma minissérie na TV, se apaixonou pela força do talismã e hoje utiliza no seu dia a dia. Também temos o rei da Jovem Guarda, Roberto Carlos, que também possui um hexagrama. MC Capra, hoje o MC que mais vende no país, possui um hexagrama. O rei do humor, Jerry Lewis, possui o talismã com o hexagrama de Salomão. Obama, que é maçom praticante e admirador do rei Salomão, por isso defende tanto a nação de Israel. O hexagrama também estava presente no selo do Papa Pio X. Samael Aun Veor, amado por uns, odiado por outros, fazia apologia ao hexagrama. E o humorista e ator Woody Allen.